tratar vocês. Ó, vou ter uma infecção. Pulmonar. Tô. Olha aqui, ó. Ei, bate umas fotos aí, né? Sede em cima de mim, da Dani. Vem cá, Éder. Eu vou puxar Éder, não. Vou... Ei! Meu mergulho. Cuidado, é aquela oh. Piscina. Assim. Vou mergulhar. Mas eu vou tirar, vou filmar primeiro. Depois... Ó, tem que pegar eu entrando. Ai, meu Deus. Poxa vida. Eu vou sair de área. Pera aí. Ô, Dani, já encostar essas fotos aqui. A delícia. Dá uma coisinha boa. Vai. Olha, não vai me fundo. Lindo, né? Que peixe. A máquina tem peixe que bater antes. Faz outro. Ai, Alberto, ai, cadê aquela coisa aqui? Ô, Zico, mergulha aí também. Daqui a pouco, eu sou fotógrafo. Oh, eu vou boiar, tá? Vou boiar pra mim, vou filmar nós dois. Hã? De novo? Mas dá, Alberto, dá um pulo mais alto, você caiu aí na beirada, não. Hein? Tá, não mergulha então, pula pra cima. Ele cai de segurança. Gente, isso aqui é baixo, ele é alto, ele vai bater com a cabeça. Só pegou a água. Não sei porquê, mas só pega a água. Demora pra responder. Quando eu começar a correr, tu bate. Ah, então é isso. Então vai lá. Vai lá que na décima vez dá certo. De choque, sei, né? A minha é assim. Quer a bolinha aí? É. Deixa que eu vejo isso aí. Pra não dar cagada. Vai que ele deleta tudo. Que tem a bolinha? Fala aí. Você tá vendo onde tá escrito aí? Quer deletar ou não? Foi ok. Yes, I do. Ó, não fotografou, mas filmou. Hã? Não fotografou, mas eu filmei, ó. Filmou o quê? Aqui, ó, tá filmando. Ah. Os mergulhos todos saíram filmados. Ah, filma aqui na minha então, ó. É, filma. Ó, tá pra filmar. É só apertar a hora que tu quiser. Então, aperta na grande aqui, na bola grande. Então vai. E vai, pelo amor de Deus, quem não aguenta mais mergulhar. Meu Deus, sua metida. Dá licença, né? Vai mergulhar de novo? Continua. Vai, não vai mais da piscina. Agora deu. Pô, desse vai direto. Uhul! Vê se diverte mais a cachorra. A Felícia deu um mergulho e foi pro chuveiro. A Felícia, vou contar uma historinha. Um dia a Felícia tava mexendo não sei o que ali, acho que fumando escondido ali. A Kika veio, se roscou nas pernas dela, jogou ela dentro da piscina. Ela contou. Nossa, que barrigada! Olha, a velha! O que é uma porra acontecendo? Sujou tudo a mãe, ó! É o Roberto? Roberto, eu vou ficar lá, você vem, você dá um pulo de lado aí. Meu Deus! Mas quer me matar afogada? Não, mas é um garoto. Vai lá! Dá um mergulho aí, dá um mergulho. Não, mas de lado agora. Nossa, o Zico, acho que o Alberto é o pai dele, que é o campeão, que é o campeão da natação lá. Não valeu, faz outro, esse aqui esqueci de apertar o botão. Foi de ponta. Ô, esse mergulho. Esse mergulho foi de ponta, senhor. Um daqui agora, vai lá, um daqui, ó. Essa posição, vai lá, Vilma. Vai você. Ô, Vilma, vai. Choque lá, vai, Alberto, a mão no topo da cabeça e afunda. E uma lá pra baixo.
Só que você queria fazer essa caetina. Pensa que você não quer isso comigo, é? Ele me ama. Eu amo essa mulher. Eu. Né, Alberto? Oh. Aí, ó, viu? Ai, quando piou, ele abaixa fogo. Tá filmando. Vai pro YouTube isso aqui, hein? Agora eu vou me filma me mergulhando. Vai. Ó, vou passar por baixo d'água. Filma eu por baixo d'água. Senhoras e senhores, a Vilma vai mergulhar. Senhora, atenção. A baleia. Vai, Vilma. Não vale jogar água na máquina enquanto você mergulhar, hein? Posso ficar aqui? Ajuda lá, ajuda lá. Ajuda lá. Ô, Vilma. Ô, Vilma. Ô, Vilma. Sobe aí na perto da cadeira, daí de cima. Mergulhar daqui? Ih, a sua máquina apagou, mano. Não sai. A minha apagou? A sua já era. Acabou a bateria de novo. Vai, Vilma. Um para se arrumar. Dois para se ajeitar. Ai, ai, ai. Três. Ó, meu celular aí, hein? Um para aí. Dois para se arrumar. Ó, a graça já. Meu Deus, que coisa feia. O quê? Você não vai voltar mais pra cá, Tê? É, dá um pavô da gente, Maria. Ah, eu vou comer bem quente. Onde você vai? Eu vou ver pra mais. Ah, eu tô vindo com você aí, já. Não, sai não, espera aí. Não, gente, que é gostoso. Calma, Adriana. Vai, Adriana, pula na água, hein? Por que você não quer pular na água? Eu não gosto. Fala aqui pro pessoal do YouTube aqui. Eu não gosto de água. Ela não toma banho, pessoal. Vocês ouviram, hein? Ó, minhas músicas, hein? É mesmo, né? É, então. Ô, Dan, dá o endereço pro Zico remeter pelo e-mail também, essas fotos. Ah, chega, pra mim deu. E o Alberto? Não, coloca no Orkut que eu pego. Hã? Coloca no Orkut que eu pego. É. Ela pega. Olha, Felícia queria tomar aí na piscina, no fim deu dois mergulhos e bateu o frio. Ah, eu tenho vergonha, Fê. Vergonha. Sorri, aproveita a tua juventude. Esse dentão bonito, que não tem nenhuma ruguinha. Aproveita, sorria, porque depois tu passa. Depois tu fica assim, ó, daquele jeito. Verdade. Depois tem mais gente. Quer fazer você? Depois, né? Fazer nada. Depois só botox. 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 Botox.